little different. Tem que achar uma solução aí. O caminhão está empinando, segundo informação. Se eles levarem mais para trás, fica risco o caminhão empinar. Aí eu, assim, penso que o planejamento do brasileiro é uma coisa bem interessante. Olha lá o caminhão, você foi, América. Olha só, olha o que está acontecendo. Ростик, вы поднимите! Thank you.
Yalnız var ya ne gürültü olur. Oğlum milli sporumuz lan bu bizim. Canlı yayın yap, canlı yayın. Yukarıda bir demire değiyor, yukarıdaki. Oh my god, look at that. I knew that thing was a big enough.